Como vai, meu amigo? Nós estamos nos aproximando do final desses 3 meses muito legais onde estivemos estudando esse tema super importante para a minha, para a sua vida, para a vida do planeta, que é o serviço um ao outro, a gente conseguir viver a vida do jeito que Deus pensou. E nada poderia ser mais importante do que a gente falar nesse episódio sobre o elemento que sustenta isso tudo. E eu estou aqui com duas convidadas especiais, uma que já esteve aqui. E aí, gente, beleza? Preciso te apresentar? Acho que não. Mas eu vou, mesmo assim. Tudo bem. Sindel. Oi? Ela. Como podia deixar de ser, né? Tudo bem. Você tá bem? Tô bem. Legal. Você tá aí terminando o semestre, né? Graças a Deus. Glória a Deus. Beleza. Gente, estreando aqui no Verticalizando, se apresenta aí. Olá, meu nome é Marciele, mas pode me chamar de Militão. É meu sobrenome. Mili. Fala. Você tá bem? Tô bem, você tá bem? Eu tô bem. Tá bom, então. Você é solteira, namorando, casada, viúva, divorciada? Não, solteira. Solteira. Mais um dos comentários aí, mais uma solteira. A gente precisa acelerar esse processo. Sério que você vai esperar arranjar alguém pra dar em cima de mim? Só me diga se é sério mesmo. Solteira? Solteira. Ainda? Você vai estar aqui, então, nos próximos episódios. Eu não sei. Então, já que vocês estão nessa aí de amor... que não tá acontecendo? Como que não tá acontecendo? O que, que é amor? Ah, muita coisa. Mas não, amor é uma coisa. Nesse só. Contexto aqui que a gente tava falando aqui agora, Deus é amor. Amor é Deus? Ou Deus é amor? Deus é amor. Para que haja amor, tem que haver o quê? Uma pessoa para amar, amor. Né? Um objeto de amor? É. Deus criou tudo? Uhum. Tem certeza disso? Absoluta. Então existe um momento da história do universo onde nada tinha sido criado, porque Deus criou tudo que existe, certo? Uhum. E Deus é amor. Uhum. Sim. E como que Deus podia ser amor sem ter alguma coisa para amar? Pam, pam, pam. Acredito Nazaré que Deus é autossuficiente. Ele não precisa de ninguém para existir. Para ser. Você concorda? Eu não sou capaz de opinar. Essa pergunta é legal. Não é porque eu que fiz, mas a resposta dela é boa. E também não é porque eu vou dar a resposta. Mas é porque Deus só pode ser amor sem ter ninguém para amar. E a resposta para isso é que esse momento nunca existiu, porque Deus é trino. Portanto, Deus é Pai, Filho e Espírito Santo. E esse amor sempre existiu no meio deles. Sempre existiu. Então, essencialmente, Deus se apresenta a partir de algo que faz com que Ele seja, e esse amor sempre foi manifestado no meio da Trindade. E quando Deus fez o homem, a definição de homem, façamos o homem, a nossa semelhança. Então, era impossível que Deus fizesse um homem sendo a sua semelhança, sem amor. Sem amor e sem uma vida em comunidade. Uma vida em comunidade é uma vida que reproduz a existência do Criador, porque Deus é uma existência em comunidade. Deus é uma pequena comunidade. Deus é trino. Isso faz com que a minha compreensão de mim mesmo e da minha relação com o outro seja muito importante, porque a minha relação com o outro faz com que eu tenha uma identidade, porque a identidade de Deus se completa quando eu penso nele, trino. Você consegue perceber isso? Sim ou não? Sim. E agora lá vão as perguntas para a gente começar. E como isso impacta na sua vida de estudante? Isso o quê? Você falou isso muita que coisa. Você sabia que você é uma pessoa amável, deve ser amável, amorosa, que reflete o caráter de Deus em amor, mas você vive num mundo hostil. Como que isso pode ser real, sabendo que você é uma pessoa que foi criada para amar, salva para amar, deve ser amorosa, amável, mas vive em um mundo hostil, cujo amor não tem nada a ver com o nosso modo de funcionamento, nosso sistema de vida? Acredito que isso seja a verdadeira definição de comunhão com Deus, porque sem Ele é impossível. Sem Deus, na nossa vida presente, é impossível amar alguém ou ser uma pessoa amável num mundo hostil, onde provavelmente tu não vai ter o mesmo em troca. Então, acredito que sem Deus é impossível. Eu posso entender, então, que o amor é impossível
sem que haja um elemento sobrenatural e externo amando em mim? Lógico, porque toda ação tem uma reação. Então, para você amar, você tem que ter uma ação sobre você que te impulsione a fazer isso. Essa ação a gente chama de Espírito Santo, né? Que, assim, o mundo ao nosso redor nos hostiliza e nos ensina e tenta ao máximo enfiar na nossa cabeça que existem os opressores e os oprimidos, né? E que a gente ou tá em um lado ou tá do outro. Ou você faz sofrer ou você vai sofrer. Quando a gente se permite que o Espírito Santo haja na gente e mude esse pensamento, essa configuração, é muito mais provável, ou melhor, é a única maneira, né, pra falar a verdade, de que a gente viva o amor, né? Que o amor não é um estímulo nesse mundo aqui. É como se fosse uma prisão social, entendeu? É um paradigma que a sociedade colocou na nossa cabeça, ou tu é um, ou tu é outro. Tu não pode sair daqui, entendeu? Ou tu é oprimido, ou tu é opressor. Mas daí, a partir do momento que o Espírito Santo age na nossa vida, ele nos tira dessa prisão social e nos mostra uma coisa muito mais ampla. Um mundo além da bipolaridade. Isso. A gente não consegue pensar, e assim, eu vivo num mundo assim, não sei se vocês percebem isso, em que o mundo te faz duas propostas e ou você é uma coisa ou você é outra. Então, ou você é de direita ou você é de esquerda, ou você está batendo ou você está apanhando, ou você está oprimindo ou você está sofrendo ou oprimido. Quando Deus fala assim, não, você não é mais do que uma pessoa que está carente de paz. Não é só o que está na paz e o que está fazendo a guerra. Você é o pacificador. Exatamente. Você não é uma pessoa carente apenas de generosidade. A sua carência de generosidade foi totalmente alcançada e suprida em Cristo. Agora você é o generoso. Você não é alguém que está apenas clamando por misericórdia. Você encontrou e se satisfez na misericórdia, então você se torna misericordioso. A superioridade do método de Cristo, ela é esmagadora para todos os sistemas humanos. E eu faço uma pergunta provocativa para vocês. Eu vivo em um mundo bipolarizado, onde há predominantemente dois sistemas em que um fala de igualdade. E essa igualdade produz uma ausência completa de liberdade. Tornar-nos iguais na marra vai acabar com a nossa liberdade. E a resposta a isso é um outro sistema que prioriza a liberdade. Mas a prioridade da liberdade para seres que não têm as mesmas condições gera uma desigualdade absurda, como se vê. Exatamente. Portanto, eles carregam em si uma genética do mal que fazem com que sejam sistemas falidos assim que eles começam. E quando as pessoas falam assim, em qual ponto desse você se posiciona? Deus fala, peraí, não foi para isso que eu te salvei. Tem algo acima disso. Aí eu faço uma pergunta. O amor de Cristo nos faz iguais? O amor de Cristo, aos olhos dele, somos iguais. Mas não por sermos iguais aos olhos dele em amor, ele nos trata de forma igual. Porque ele nos ama nos tratando cada um segundo a sua diferença. E ao longo de toda a Bíblia, de Gênesis e Apocalipse, nós vemos um Deus tratando cada um segundo a sua diferença. Tu não vê Deus tratando as pessoas sempre do mesmo jeito. Tu vê ele se adaptando à pessoa porque ele se preocupa com ela, ele se preocupa com a diferença dela, e ele amando ela de forma igual ama o outro, ele vai tratá-la diferente. Porque é aí que está a igualdade. A diferença com que eu te trato e trato outra pessoa torna vocês dois iguais. Seja uma pessoa que fala você e outra que fala tu. É que Jesus Cristo, Jesus Cristo não olha pra gente, eu acredito que Jesus Cristo não olha pra gente com igualdade. Ele olha pra gente com justiça, né? Ele não olha pra gente assim, tipo, ah, esse aqui é fulano, esse aqui é ciclano. E eu amo os dois igual, então eu vou tratar os dois igual. Não. Não. Ele olha fulano, ciclano, eu amo os dois igual, e eu vou tratar cada um ali na sua diferença. Porque ele é justo, ele não é igualitário, tá ligado? Em nenhum momento da Bíblia fala que Jesus ama todos os filhos igual. Ele me ama conforme eu sou. Ele te ama conforme você é. Há uma... E conforme ele é também. Exatamente. Porque se for para amar apenas conforme você é, você não era para ser amado, não. Era para estar morto. É. Então, se ele só te amasse como você é, não ia ser o suficiente. Ele se sobrepõe à lógica humana.
Ele te ama além do que você é. Ele te ama como ele se ama. E é muito interessante isso, desculpa, mas é muito interessante isso, que a maior prova de amor que ele podia nos dar é descer aqui na Terra, viver aqui na Terra da forma como ele quer que a gente viva. Olha, gente, eu tô aqui não porque eu quero mostrar pra vocês que eu sou o filho de Deus, eu posso fazer o que eu quiser. Eu tô aqui pra mostrar pra vocês que eu amo tanto vocês, que eu tô disposto a amar vocês de acordo com a diferença de vocês. Eu tô disposto a esquecer esses paradigmas sociais de que o teu pecado afeta a minha santidade, mas eu tô aqui pra te tratar com amor, com justiça, com bondade, entendeu? Mesmo tu não merecendo, eu tô aqui para te ajudar. Existe um texto no livro de Lucas, capítulo 22, eu gostaria de a gente terminar com ele, que fala da maneira extraordinária como Jesus fala sobre esse tema, quando Jesus, dentre os muitos discursos de Jesus, onde ele constrói e tenta fazer a gente entender sobre a lógica do reino, e ele falou para a gente pedir, para a gente orar, sistemática e repetidamente, para que venha esse reino. Quando ele falou para os discípulos sobre a lógica do reino, e a lógica do reino é um reino de amor, ele diz assim, ó: os reis dos povos dominam sobre eles, e os que exercem autoridade são chamados de benfeitores. Mas vós não sois assim. Existe uma lógica do reino terrestre, e Jesus está contrapondo essa lógica com uma lógica do reino celeste. Não seja entre vós assim, pelo contrário, o maior entre vós seja como o menor, e aquele que dirige seja como o que serve. O que Jesus está dizendo é que o amor na lógica do reino não nos faz iguais. O amor na lógica do reino nos faz diferentes, porque eu não vejo você como igual quando te amo, eu vejo você como superior a mim quando eu te amo. Portanto, qualquer pessoa que ama a outra vai se sujeitar a esse outro, e essa sujeição, essa vontade de servir, cria diferenças. Eu olho para você, Emily, e não posso te ver igual como eu te amo, por te amar. Eu te vejo diferente, eu sempre vou ver você superior a mim. Na lógica do reino, na existência de Deus, você percebe na Bíblia o Pai se sujeitando ao Filho muitas vezes, e o Filho prazerosamente se sujeitando ao Pai, e o Espírito se alegrando em exaltar a Cristo, um se sujeitando ao outro, e não há uma diferença entre o que eles são, mas na diferença no que eles estão fazendo. O Espírito Santo não é menos Deus quando ele escolhe o anonimato para que Cristo seja exaltado, da mesma forma que o Pai não é menos Deus quando Cristo é exaltado e coloca todas as coisas sob os seus pés, e da mesma forma, Cristo não é menos divino quando ele exalta o Pai. Eu não sou menos marido, menos homem, quando eu coloco um valor superior à minha esposa ou a qualquer mulher. Isso não faz de mim menos ser humano. E a minha filha ou qualquer criança não é menos ser humano quando ela se sujeita à autoridade de um adulto. O amor gera sujeições. E as sujeições em serviço, o amor pelo próximo, o serviço pelo próximo, não nos faz menos do que somos, muito pelo contrário, dá sentido à vida que temos. Jesus, terminando esse texto, diz assim, olha, vós, diz o versículo 28, sois o que tendes permanecido comigo nas minhas tentações. Assim como meu Pai me confiou um reino, eu vou-lo confio. Eu confio a você um reino, para que você transmita a lógica do reino, não um reino que se divide entre os que sofrem e os que causam sofrimento, mas aqueles que agem sobre o sofrimento e transformam pessoas que causam sofrimento em pessoas que fazem parte do reino de Deus e pessoas que têm sofrido, para que encontre o bálsamo, a cura, a lógica do reino de Deus. Eu quero fazer parte desse reino. Eu quero que Deus age em mim para que, tal como a gente conversou aqui, a gente não tenha que se esforçar para ser o que nós somos, mas para que no caminhar com Deus nós nos tornemos naturalmente Cristo em nós. A gente tem alegria em fazer expressar o reino do amor, sendo pacificadores, benignos, bondosos, e que o amor seja um exercício na nossa vida. Obrigado por vocês estarem aqui. De nada. Foi legal, sempre bom estar com você aqui, Cindy. Seja bem-vindo, volte mais vezes. Tá bom. Vamos orar? Pai querido, o que queremos pedir a Ti ao final desse comentário, desse momento que conversamos, é que o Senhor nos faça viver a lógica do amor. Não amar por querer alcançar alguma coisa, mas amar porque Teu amor, a Tua graça nos alcançou, e que isso brote de nós e seja facilmente percebido por um mundo que tão fortemente necessita ver-Te. Abençoa-nos e abençoe qualquer pessoa
que está agora nos assistindo, nos ouvindo e pensando nas coisas que o Senhor o chamou a pensar. Em nome de Jesus. Amém. Nós nos despedimos aqui, mas a gente marca um encontro para que no próximo final de semana a gente esteja junto conversando sobre o último tema dessa série e já preparando para o próximo. Tem novidade vindo por aí. Se você não é inscrito, se inscreva. Deixe seu comentário abaixo, a gente gosta de ler o que você escreveu. E clique no sininho para você receber as notificações. Tamo junto, até mais.